Galera, bora lá responder essa questão. Seguinte, o processo de desulfurização é uma das etapas utilizadas na produção do diesel. Esse processo consiste na oxidação do enxofre presente na forma de sulfeto de hidrogênio, H2S, a enxofre elementar, sólido, que é posteriormente removido. Um método para essa extração química é o processo de Claus, no qual parte do H2S é oxidada a dióxido de enxofre, SO2, e então esse gás é usado para oxidar o restante do H2S. Os compostos de enxofre remanescentes e as demais moléculas presentes no diesel sofrerão combustão no motor. O benefício desse processo de Claus é que na combustão do diesel é minimizada a emissão de gases. Presta atenção. No caso, ele falou que a gente tem dentro do, do diesel, né? Nós vamos ter aqui enxofre. Esse enxofre que existe, ele vai reagir com o O2, tudo bem? E vai formar o gás SO2 e também vai formar o gás SO3. Dependendo do tipo de reação, da quantidade de oxigênio, ou pode formar primeiro o SO2 e depois o SO2 reagir e formar o SO3. O que importa para a gente aqui é que tanto o SO2 Quanto o SO3 são substâncias que nós dizemos que são substâncias ácidas, beleza? São gases ácidos. Dessa forma, se a gente tem substâncias que são ácidas, o que, que vai acontecer? Nós estamos produzindo gases, que o SO2 e o SO3 são gases, gases que são ácidos, ou seja, gases que, ao entrar em contato com a água, produzem ácidos e esses ácidos, se em grande quantidade, vão acidificar ainda mais a precipitação. E essa precipitação, nós vamos chamar agora, quando ela tem um pH muito mais baixo que o normal, lembrando que a chuva naturalmente ela já é um pouco ácida por causa do gás carbônico presente, mas aí, devido ao excesso de SO2 e SO3 principalmente, mas os óxidos de nitrogênio também, Estão presentes nesse processo, vão deixar a chuva mais ácida ainda, que a gente chama de promotores da acidificação da chuva. Então, essa vai ser a nossa resposta. Quando a gente remove o enxofre, a gente está removendo, diminuindo a emissão de substâncias que promovem, que causam a chuva ácida. Tudo bem? Essa é a nossa resposta aqui, então. Tranquilo? Vejo vocês em breve.